Lavadora Brastemp 14 kg, com tira-manchas. Nesse vídeo eu vou fazer um unboxing dessa lavadora. Espero que vocês gostem do vídeo, pessoal. Mas antes de começar o vídeo, peço que você se inscreva no canal e curta. Quando você se inscreve no canal, você ajuda bastante. Então se você puder dar uma força e se inscrever no canal, vai me ajudar bastante. Então bora lá para o unboxing, pessoal. Será um vídeo bem rápido dessa lavadora. Ela tem 14 kg, uma lavadora bem legal. E ela também tem um sistema de tirar pelos também, né? Tirar fios, que é bem legal. Já vi alguns vídeos do pessoal mostrando. Então bora lá. Vai ficar com eco um pouco, por causa que eu não tenho um microfone bom ali, né, na câmera. Espero que não atrapalhe muito. Ela é bem bonita, como vocês podem ver, uma lavadora bem legal. Vou tirar aqui as proteções. Aqui é um guia rápido da lavadora, né? Que vem em cima dela. E agora eu vou fazer um panorama ali para vocês verem como que ela é, né? Vou filmar um pouco por cima ali e em volta. Tá bom, pessoal? Como vocês podem ver aqui que ela é classe A, né? Então ela é bem econômica, essa lavadora. E ela aguenta até 14 quilos. Ó, vem uma proteção aqui, ó. Bem bacana. Tem bastante isopor aqui para proteger bem ela. Aqui, ó, tem essa peça aqui, que essa peça é uma peça para tirar pelos. Olha, eu vi já vários vídeos do pessoal falando que funciona bem essa pecinha aqui, é bem legal. Olha o tamanho desse cilindro aqui, ele é bem grande mesmo, como vocês podem ver. Aqui tem o dispenser, né, que aqui vai sabão. O ideal é você colocar sabão líquido, né, daí fica bem melhor. E aqui tem um nível, tá vendo? Você não vai muito sabão não. E aqui tem a parte do sabão em pó e aqui o amaciante, que tem um nível também, o nível vai aqui, ó. Esse é o nível. Então o ideal é você sempre usar o sabão líquido, né? Que dizem que o sabão em pó ele pode entupir, né? Não sei, mas é o que falam. A gente vai testar aqui a máquina e depois eu trago para vocês nossa impressão dela, tá? Mas é uma máquina bem interessante porque ela é compacta, mas mesmo sendo compacta, ela cabe 14 quilos, então é bem legal. Ela tem uma coisa interessante, que se você aqui pegar e abrir a tampa dela, ela para de funcionar. Algumas máquinas, quando você volta a tampa, ela já volta. Essa aqui não. Quando você levanta a tampa e fecha, você tem que voltar e apertar o botão aqui, tá? Você não consegue fazer com ela só levantando e descendo. Essa tampa aqui é bem pesada mesmo. Ela passa uma impressão de ser uma máquina bem resistente. Aqui está o painel dela, né? Tá um pouco de reflexo aqui. Aqui é o painelzinho dela, não sei se eu vou conseguir aqui, ó, para vocês verem, né? Aqui os botões. É bem satisfatório esse botãozinho aqui, bem gostosinho, ó. Ele faz um barulhinho. Você pode voltar para cá, para lá. Aqui tem os modos de lavagem, né? Esse aqui é do dia a dia, é bem interessante. Que ele lava mais rápido, né? Então é bem mais prático. E tem modos aqui como o modo jeans, que é um modo mais pesado e tal. É uma máquina muito legal mesmo, muito legal mesmo. E ela passa uma impressão, assim, o material dela passa uma impressão de ser um material bem resistente, sabe? Eu achei que ia ser um material mais simples. Aqui tá a parte de trás dela, né? Aqui tem a mangueira que entra água, né? E também tem a mangueira que sai aqui, né? É legal que ela tem os encaixes certos. Tem máquinas que fica tudo solto aqui, né? Tem essa parte aqui. Essa parte aqui eu tenho que ver para que serve essa parte. Não sei exatamente o que é isso aqui, mas parece uma coisa mais frágil, né? Que provavelmente é para você tirar na assistência, alguma coisa, caso precise, né? Por isso que deve ter esse buraco aqui, não deve ser à toa. Que ele é desse jeito. Aqui tem um caninho, né? Tem um suporte. A máquina ela foi testada, dá pra ver que ela tá molhada, que com certeza eles testaram lá na Brastemp, né? Aqui é a tomada dela, que é a tomada nova, como vocês podem ver. Mas não é uma tomada grossa nem nada, é uma tomada normal.
Só que tem o fio terra aqui no meio. Mas não é uma tomada especial nem nada. O legal dela ser tortinha assim, se ela sem L, que fica mais fácil para você prender na parede, né? Não vai ficar aquela coisa pendurada. Tem os pezinhos aqui embaixo. Os pezinhos são ajustáveis também. Eu vou mandar uma foto para vocês depois, eu vou colocar aqui no vídeo. Mas aqui tem um modo aqui, no caso de a quantidade de água que vai, né? Aqui a velocidade do enxágue, né? Que é mais rápido, mais devagar. E aqui a quantidade de água se é o extra, o enxágue, né? Se é o extra ou se é o único. Aqui é bem interessante, aqui é o nível de água, na verdade. O nível de água, a agitação, que é a velocidade, e o enxágue, tá? E aqui o botão liga e desliga. Também tem esse modo aqui de molho extra, né? Que ele fica mais 1 hora de molho. Às vezes, se a roupa estiver muito suja, é legal você deixar esse modo de molho aqui, né? E também tem aqui o botãozinho que é muito legal, isso aqui que é para você avançar as etapas. Às vezes está com pressa, você precisa avançar as etapas e você pode apertar o botãozinho aqui, né? Antigamente tinha aquelas lavadoras que você coloca no modo e enquanto você não consegue voltar, porque ela fica, que é analógico, né? Então você não consegue voltar. Aqui não, como é digital, você aperta ali o botãozinho e resolve. É bem legal esses módulos que ela tem aqui, né? Ela tem o modo anti-bolinhas, tem o modo roupas de bebê, anti-alérgico, modo rápido, roupas delicadas e íntimas, o modo jeans, edredom, cama e banho. Também tem roupas brancas, cobertores e tira-manchas, né? Ela tem esse módulo aqui anti-bolinhas, né? Que é para não estragar a tua roupa. Essas marquinhas que estão aqui é do isopor, tá? Depois que passar um paninho aqui, sai essas marquinhas, tá? Não se preocupa. E aqui o vidro que está dizendo que é o vidro temperado. Então é um vidro, mas por isso que é pesado esse negócio aqui. Então tem que tomar cuidado para quando for mexer aqui, para não... Quando for mexer aqui, para não danificar, né? Não quebrar, não soltar com muita pressa. Mas aqui também tem umas borrachas, tá? Tem 2 borrachas aqui, ó. Não sei se vocês podem ver, tem 2 borrachas aqui bem boas. Quando você bate aqui, ela solta. Aqui do lado tem um puxador. E até hoje não sei por que as máquinas de lavar não tem 2 pegadores. Porque uma pessoa só não vai aguentar levantar uma máquina de lavar, né? Tinha que ter os 2 puxadores. Mas isso é em todas as máquinas, tá? Aqui tem o plástico, essas bolhas aqui. É de um plástico protetor que tem em volta. Então tem que tirar, né? E aqui é metal, tá? Essa parte aqui é metal e essa aqui é de plástico. Tem aqui tipo aquele plástico que vem em volta dos fogões e tal. Qualquer dúvida que vocês tenham, eu vou testar a máquina, daí eu posso responder os comentários de vocês depois, tá? Essa máquina tem 14 kg de roupa, tá? Caso vocês queiram comprar, eu vou deixar o link aqui na descrição, caso vocês queiram comprar. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.